Fala galera, o assunto dublagem tá de volta porque todo vídeo que eu faço aqui, ou é shorts ou sobre dublagem, é um dos vídeos que mais a galera comenta, participa, porque realmente o assunto interessa. Para você que já é locutor, locutora, para você que já faz dublagem, para você que tá pensando em entrar nesta carreira, então o que é que eu fiz para você? Separei alguns trechos de dublagens brasileiras, de filmes ou séries que fizeram muito sucesso aqui no Brasil, para você dar uma olhada o quanto a nossa dublagem é boa para caralho. Aliás, muito melhor, muitas vezes, da versão original. Então fica até o final do vídeo, dá uma olhada nesses trechos que eu vou colocar aqui para vocês e depois me contem o que é que vocês acham, qual que vocês já conheciam, ainda não, a sua opinião. Claro, se você não está inscrito, já se inscreve aqui no canal, deixa like, comentário, compartilha, faz tudo o que tem que fazer. Dreaming my coffee and rock and roll. Ha, no lepo-lepo. Não sai da cabeça. Peralta. Charles in charge of our days and our nights. Sou gordinho gostoso, gordinho gostoso. Sou gordinho gostoso. Quê? And that, my friend, is how one returns a gift. Beijos, bebê. Demônios machistas não passarão. Ah, jeez. Do it. Ah, morre, diabo. Mas de口だけは達者なガキだ. Eu vou enfiar o meu pé na tua boca pra ver se você fica quieto. Easy, Blackfoot. Just follow him. Segura a onda, maluco. Só segue ele. When hell freezes over. Só no dia de São Nunca. So, what culinary delights will tickle the pickle tonight? E aí, quais delícias gastronômicas a sua larica tá pedindo? E aí? Os brazucas são os melhores ou não na dublagem? O que é que você acha? Já conheci a maioria delas que eu coloquei aqui? Ainda não? Deixa nos comentários também outras dublagens que você acha foda. E claro, não se inscreveu? Agora é o momento. Se inscreve, deixa o like, compartilha, ajuda o canal a crescer.